Testando, opa, ok. É isso aqui, ok. Testando, ok. Olá pessoal, hi guys. Vamos jogar aqui um pouquinho de Master Duel. Atualmente estou tentando conseguir subir na ranqueada. Não sei se eu vou conseguir ou não, mas é isso aí. Let's go, guys. I'm trying to hook up on the dual ranked. So I'm trying to do my best. So I think that we need to go up. And feel free to join us, participate, and you can say anything on the chat. There's no problem. And if you want to play against me, there's an open room, so you can enter in the room. There's no problem. I talk in Portuguese, English, Spanish, and Italian. There is no problem. You can send me a message if you want in your language, and I'll try to help you as soon as possible. And we can interact with each other. Vocês podem falar comigo qualquer idioma aí dos que eu sei. E fiquem à vontade aí para participarem aí. Pode mandar mensagem no chat, não tem problema não. Não, não, não vou deixar você ativar. Ah, tô vendo que vai ter alguma malandragem. Vai ser de graça essa jogada. Lascou. Tinha que ser esse deck. O deckzinho do momento. Filha da mãe, que carta que ele mandou pro cemitério? Tá menos mal. Poderia ser muito pior. Já tô vendo que vai ter uma jogadinha nojentinha. Por enquanto não. Segurar um pouco. Pouco. Achei que ia permitir que eu jogasse um pouquinho
Não consegui mais cartas, não. Sou obrigado a ativar a impermanência. Aleluia! Falha de conexão, você é a melhor amiga que eu posso ter. Até sei o porquê que ele pensou nisso daí. Parte é bom e parte não é bom, mas me ajuda, de uma certa forma. Ok, plano B. Gostaria. Putz, duas mulheres. É aqui pra minha jogada. Eu não posso ativar o efeito. Que eu faço? Vai ser complicadinho esse daqui. Tá, posso pôr especial.
Deixa eu ver uma coisa. Três monstros com nomes diferentes. Pode ser uma possibilidade. Talvez eu consiga, porém não é uma certeza. Consigo. Vai ser a minha solução. Não sei que carta era, mas por precaução preferi banir. Enquanto ter que seguir do mesmo jeito. Tem muito que eu posso fazer. Ok. Precaução, deixa eu tirar essa ex-irmã aí. Adoro isso. Coloca. Idiota. É pra eu ter banido. Não ter tentar realizar um segundo ataque. Ufa! Caramba! Foi a minha sorte. Sorte, hein?
Beleza, se alguém quiser jogar depois, já sabe qual é o ID da sala. Vamos indo depois. Começar em segundo me trouxe mais vantagem. Achou que eu ia declarar nível alto? Não sou besta. Eu não sei que carta que ele tem. Às vezes pode ser bom declarar um nível alto, às vezes não, depende muito da situação. Que vai acontecer? Cartas ricas, ok. Interessante.
Não tem problema. No problem. I'll try again. Oh, no, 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 no. One last try. Uma última tentativa, vamos ver. Se não, cagou meu plano mesmo. Oi, Jota, e aí, quanto tempo? Tive uns probleminhas aí com a Twitch. Me impossibilitou de fazer algumas coisas aí. Então, esse foi um dos problemas aí. A outra conta. Se for... Eu tinha um número de telefone associado a ela e eu não consegui desassociar esse número antigo que eu tinha. Eu já tinha trocado faz tempo pro meu número atual, o número que eu tenho aqui da Espanha. Só que, infelizmente, não deu certo e aí eu acabei perdendo a conta. Eu entrei em contato umas 4, 5 vezes com o suporte da Twitch. E os caras não me ajudaram a resolver nada. Falaram que se eles fizessem alguma coisa, eles estariam prejudicando o sistema de segurança deles, não sei o quê, blá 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 blá, que não daria certo. Então eu tive que fazer uma conta do zero. Tô tendo que recomeçar na Twitch. Aí eu aproveitei e mudei tudo, o nome do. Fiz essa conta nova, mudei o nome do canal do YouTube para ficar tudo padronizado. Resolvi dar uma repaginada. É o melhor que eu podia fazer neste momento. Gostando ou não? E aí vamos ver o que que vai dar, o que que vai rolar. Precaução, quero essa. E é isso que está acontecendo. Ah, sim. Com certeza sim. É que o único problema é que realmente a Twitch não quis ajudar mesmo, assim. Eu entrei em contato com o suporte. Várias vezes eu falei, só muda o número de telefone para que eu possa receber o SMS e possa reativar a conta. Não vai ter nada demais.
Não, não pode, porque é isso, é viola o nosso sistema de segurança, não sei o quê, não pode, porque tem esse autenticador aí, tal, tal, tal. É papinho complicado assim de tentar enrolar. Deixa eu ver. Beleza, acho que isso aqui pode me ajudar. Nem deu tempo! Poxa! Eu ia começar a brincar. Caramba, tá fácil agora subir aí. O pessoal tá desistindo, o pessoal que tá com os Tier Elements, com as cartas Tier Elements, não estão jogando muito ou estão arregando? Não. As coisas estão indo bem, mas não tenho. Tô de boa, tô tranquilo. Só deixando as coisas fluírem. Não tenho pressa também, então tô tranquilão. Ok. Brisantarilho, um deck que eu não vejo faz tempo. Nem o meu eu uso direito. Faz tempinho que eu não ando usando. Não, eu preciso de carta. Deixa eu colocar por invocação especial. E você, como é que você tá? Tudo bem aí com você? Tudo tranquilo? Tá em paz? Tá indo na baladinha, festinha? Tá fazendo o quê? Qual é o jogo da vez? Opa, trabalho é bom. Se entrar dinheiro, melhor ainda. If someone would like to play against me, there's no problem. You can play in this ID room that you can watch on the chat. So just say if you want something on the chat if you want to play against me. There's no problem. Ah, mas é bom, não é ruim não. Se você tem tempo para jogar um pouquinho, por que não? Tem que se divertir mesmo. Filha da mãe. Esperar que eu tivesse essa carta virada para baixo.
Peraí, que carta? Não entendi o porquê. Realmente não entendi o porquê. Ah, já entendi a malandragem. Demorei para entender, agora eu entendi. Agora eu entendi o que que ele quer fazer. Ele quer recuperar a carta mágica. Poderia ter feito outra jogada. Nossa, o problema de jogar contra esse deck é que banir as cartas não vai ser uma boa jogada. Tá cutucando na mão. Ok. Pelo menos eu sei que ele não tem carta para negar efeito. Lado positivo. Que coisinha fofa. Que não funciona, é o que eu tô pensando. Tem no cemitério não me ajuda. Tal que foi banido também. Tentar fazer, ele vai ser banido. Não tem muitas opções. Realmente não tenho opções. Batalhar vai ser a minha melhor opção no momento. Pensei em outras possibilidades, porém, não. Caraca.
Que merdinha. Isso lá é a versão aperfeiçoada do deck. Sabia que o pessoal tava jogando com essa versão aperfeiçoada, mas nunca tinha testado. Jogado contra pra ver realmente como é que funcionava. Ok. Vejamos se tem alguém aqui na sala. Tiver alguém que quiser jogar. Deixa eu só ver quantas gemas eu tenho. Nada. Ah, é. Esqueci. Completei as missões ontem. Só verificar uma coisa e já volto pra ranqueada, não. É isso aqui. 33, tá. As cartas SR, daria pra fazer mais uma dessa. Tô quase completando esse deck. 29. É, quase lá. Dica para quem está começando: primeiro eu preciso saber o quanto você tem de gema, o quanto você está familiarizado com o jogo. Uma dica que eu posso dar: não sei se você é totalmente novato no jogo. É compra o passe de duelo aqui, que é esse passe aqui que você consegue ele aqui na loja. Consegue na loja ele aqui, ó, cadê, ó? Especial Duel Pass. Você compra ele por 750 gemas. Isso daqui é uma coisa de praxe. Você tem que comprar mesmo porque ajuda bastante para conseguir gema, conseguir os fragmentos UR, SR, normal. Isso daí praticamente se paga sozinho. Isso é uma das coisas boas. Jogar o modo solo, você consegue algumas cartas a mais aí que pode te ajudar a depender de alguns decks. Você consegue bastante carta e também consegue algumas gemas e consegue alguns desses pacotinhos aqui que são os pacotes bônus, os pacotes de legado. Às vezes sai uma ou outra carta boa aqui, não é sempre que sai, mas tem vezes que dá para sair algumas cartas boas. Porém, ajuda bastante a obter algumas cartas aqui. E também em questão de fragmento, acho que não dá para usar para fragmento. Mago Negro, tá. Mago Negro, eu não sou muito bom jogando de Mago Negro. Porém, eu sei que tem gente que joga bastante e eu indico o Master Duel Meta para você analisar os decks que tem lá e montar. Você pode montar baseado no que eles jogam lá. Além disso, o que eu recomendo é você guarda gema, vá utilizando quando você realmente precisa. A sua intenção, eu não sei qual que é. Você é um jogador mais forfão ou você gosta de jogar mais competitivo? É o seguinte, é meio complicado
O problema do competitivo é que o competitivo você vai ter que ter um deck muito bom. E basicamente todo mês muda o conceito de qual é o deck bom. Porque sempre que vai chegando cartas novas no Master Duel, vão surgindo novos decks bons. O deck do momento agora é o Lagrimential, acho que é o nome em português, que é o Tier Elements. É o deck do momento. Que é o deck que você pode montar adquirindo este pacote aqui, o Bênçãos da Natureza. É esse aqui, com essas cartas aqui, Lagrimenteara. São as cartas do momento que o pessoal está jogando competitivo. É um deck de fusão. É chatinho, mas o maior problema desse deck aí é que a maior parte das cartas dela são cartas UR. Então são cartas difíceis de serem obtidas. Mas você pode montar outros decks. O que o pessoal joga bastante é. Tem vários. Tem o. Eu jogo bastante, por exemplo, de Espadalma, que é um deck que eu acho bom. Despia, a maioria do pessoal joga, é um deck bom. Despia para competitivo aí ajuda legal. E mais? É, tem vários aí. Se você tiver com o jogo aberto aí, pode entrar aqui na salinha aqui, eu te mostro. A gente vai jogando aqui e vamos vendo aí o que você tem, e aí podemos dar algumas dicas, algumas coisas assim, ver o que pode ser melhorado. Por exemplo, aqui, ó, armadilha que eu recomendo que qualquer jogador tenha, essa impermanência. Essa daqui funciona para a maioria dos decks. A maioria dos decks que você montar no Master Duel, você tem que ter essa carta armadilha, que ela nega o efeito do monstro que tiver em campo. E nega também outras cartas que tiverem na coluna que ela foi ativada durante um turno. É boa. Que mais? Tem uma? Se você conseguir. Para alguns decks, se você conseguir três cópias dela, é bom. Tem deck que utiliza dois, tem deck que utiliza três. Mas é. Assim. Você coloca de acordo com a sua necessidade, conforme você precisa. É uma carta que é boa. Esse deck aqui, que é o deck de Despia, que eu estou mostrando para você na tela aí, é um dos mais utilizados, assim, questão da ranqueada, competitivo, a longo prazo, é o que vem sendo bastante utilizado. É um deck praticamente de fusão. Você utiliza muito poucas cartas de outros tipos aí, mas assim, é que nem. Tem várias variações desse deck. Então tem muitas possibilidades. Deixa eu ver o que mais. Deixa eu ver os outros decks que eu tenho. Cadê? Container Deck. Eu tenho também um deck de Mago Negro, mas eu sou péssimo jogando de Mago Negro. Tem o meu favorito, que é esse aqui de Ignister, que eu gosto. É um dos meus decks, assim, arquétipos favoritos que eu tenho. Que é um deck de Monciverso e Link. Tem várias variações desse deck também. Existem várias possibilidades. Mais Salaman Grande, para quem curte. Eu até sei jogar tal, mas faz um tempinho que eu não ando jogando com esse deck. Ah, agora eu lembrei. Outra carta que você utiliza bastante na maioria dos decks. Essa daqui. C-Max. Ou Max-C, como o pessoal chama, que é o original. Essa carta aqui. Então, Depende muito do que você quer fazer.
Você quer jogar o free-to-play? Você quer jogar competitivo? Você vai querer investir uma grana no jogo? Não. É, assim, vai muito do que você quer fazer. A verdade é bem essa. Porque, assim, depende muito. Esse Maxey aqui é bom porque você... Se o seu oponente invocar um monstro por invocação especial, você ativa ela e você vai comprando uma carta. Aí, se ele colocar mais uma invocação especial com mais uma carta. E por aí vai. Que é uma carta que o pessoal utiliza bastante nos decks aí. A maioria dos decks utilizam três cópias. Daí depende do quanto você pode ter. Eu sou da seguinte forma: eu não tenho os melhores decks do momento. Porém, eu tenho decks que são úteis para mim. E de pouco em pouco eu vou montando eles até conseguir. Eu sou um jogador free to play, não invisto dinheiro no jogo. Eu realmente não coloco dinheiro no jogo. E vou montando de pouco em pouco até eu conseguir os decks que eu preciso obter. Outra carta que o pessoal utiliza bastante. Também é recomendável ter três cópias dela se você puder. Se não puder, tenha pelo menos uma. Que é essa aqui, o Florescer das Cinzas e Primavera Feliz, o popular Ashe. O pessoal chama de Ashe. Essa carta é boa, você pode negar um efeito, uma armadilha, alguma coisa que você quiser fazer aí, só descartando ela da sua mão e pro cemitério. Outra carta que o pessoal tem e costuma utilizar em alguns decks: Nibiru. Nibiru é meio complicado. Eu não falo ter três cópias, porque às vezes você não vai utilizar três cópias no deck. Às vezes uma já é o suficiente, dependendo do deck. O que que o Nibiru faz? Se o seu oponente invocar cinco ou mais monstros por invocações especiais em um turno, você elimina todos esses os monstros que tiverem em campo e coloca o Nibiru em campo. Porém, aí entra o porém. Os monstros eliminados ali que foram pro cemitério do seu oponente, você vai fazer um token que vai pro oponente e o token vai ter o ataque e a defesa somada de todos os monstros que foram enviados para o cemitério. Mas é uma carta boa, às vezes, para fazer, para eliminar alguma coisa, algum monstro. Então é interessante. E aí vai muito do que você curte jogar mesmo. Se você tem um arquétipo que é favorito seu, se você vai montando de pouco em pouco e vai vendo. É que nem eu tenho um monte de arquétipo aqui, mas é muito zoado. Se quiser jogar na salinha aqui, eu pego um dos meus arquétipos assim mais zoados ou mais sério aí. Vamos jogando aí e vamos vendo aí o que que você tem e analisar como que entra. Então, tem o ID você tá vendo aí no chat, né? Tá no chat aí fixado para você. Pra você e pra todo mundo. Tá, beleza. Pra entrar na salinha, você faz o seguinte: você vem aqui nessa tela que tá aparecendo. Aqui embaixo tem sala de duelo. Nessa última opção aqui à esquerda, que você deve estar vendo aí. Aí você clica em sala, aí vai aparecer uma opção para entrar em sala. Aí você digita o ID e aí vai aparecer para você entrar na sala. É esse código mesmo, 703705. Aí, eu vou trocar de deck, que eu não quero. Como você falou que você tem um deck mais simples, eu vou jogar com um deck que pelo menos é um pouquinho mais simples para mim aqui, um que eu... Deixa eu pegar um que eu não saiba jogar. Eu vou pegar esse de Trapstrela. Trapstrela.
Não, tranquilo, vamos aproveitar aí, velho. Vamos fazer, entre aspas, o plantão tira dúvidas. Vai tirando dúvida aí, a gente. Não tem problema não. Vamos jogando aqui, vamos tirando dúvida. Qualquer coisa, não sei se você tem Discord, você pode fazer parte lá do servidor do Discord. Lá também podemos tirar dúvidas suas. Não tem problema não. Vamos trocando ideia. Deixa eu até colocar aqui no chat para quem quiser participar. O Discord está aparecendo aí o link. Então, eu peguei esse deck aqui que eu não sou muito bom mesmo com ele. Faz tempinho que eu não jogo. Ah, tá. Ativo esse. Esse. Começo com este. Ponho aqui. Se eu não estou enganado, eu posso. Ah, droga. Esqueço qual o efeito dela é esse. Idiota. Ok. Vamos ver. Quero esse. Dá para fazer o link 4. 2, 3, 4. Por enquanto é isso. Pessoal que quiser jogar, fica à vontade, pode bater papo aí no chat, não tem problema nenhum. Estamos no, na salinha aqui, quem quiser jogar é só entrar nesse ID que tá na tela do chat aí. Fiquem à vontade. If someone would like to play against me or the others, you can enter in the room. You just type the ID room you can find on the chat and do it. Biel, como é que você tá? Bom dia para você. Tudo bem com você? Fica à vontade aí para participar. Opa, obrigado aí por seguir aí, Biel. Ajuda bastante aí. Oh, tranquilo, Biel. De boa. Olha que ideia aí, você entra. É que eu tô jogando aqui com o Telker aqui. Vamos ver o. É que ele tá começando no jogo, então vamos ver o que que ele tem e eu tô ajudando ele aqui pra descobrir aqui, vamos ver o que dá para ser melhorado, não, trocar uma ideia, bater um papo.
É mesmo? Caramba! Olha, é que eu não sei jogar muito de Aleister, mas eu sei que dá pra fazer algumas coisas incríveis. É que eu peguei aqui, por exemplo, eu tô com um deck de Trapestrela aqui, que eu peguei um deck mais leve, mais simples, para acompanhar o Telker aqui, porque ele falou que tá iniciando, então é mais para ver aqui mesmo. Então, ó, uma jogada que você fez aqui, o Telker, esse Link 2 aqui, ele é interessante, é legal, mas eu acho que. Cara, eu tô com o Discord fechado. Que quando eu faço live, eu fico com o Discord fechado normalmente. Pra não sobrecarregar o computador, coisa do tipo. Então, esse Link 2 aqui eu teria deixado mais pra frente. E também o deck aqui que eu tô com, que é Trapestrela, normalmente são monstros tipo luz. Mas é assim, esse Dark, ele é bom pra monstro tipo trevas, que você pode pegar um monstro tipo trevas do seu adversário e trazer pro seu campo. Se eu tivesse utilizando um deck com bastante monstro tipo trevas, aí não teria problema. Mas é, a jogada foi interessante. É assim, vai aprendendo, construindo a jogada pouco a pouco, até se habituar. É, são detalhezinhos que você vai aprendendo de pouco em pouco. Aí, jogadinha esperta. Tá. Interessante. É o lado positivo. Às vezes você vai apertando e vai descobrindo o que que vai acontecendo. Às vezes é ruim, porque quando você não sabe, você pode errar totalmente a jogada. Mas é uma maneira de aprender como funciona. Não, eu concordo. Tem muita coisa para ler, mas vai acostumando assim. Tem coisa que tem deck que eu utilizo que eu ainda não consigo saber todos os detalhes. Tem deck que eu utilizo, vamos falar assim, em vez de utilizar 100% do deck, eu utilizo 80% porque é o 80% que eu conheço. Agora vamos ativar o segundo efeito dessa carta. Deixa eu lembrar para onde que ela aponta. Tá, se eu colocar aqui não tem problema. Não, problema que essa carta aqui aponta para baixo, pro lado direito. Putz, nossa.
Deixa quieto. É bem isso daí. Não, é, tem coisas que vai aprender aos poucos mesmo. É que nem eu tenho um deck de espadalma, mas eu não utilizo todas as cartas que eu tenho no deck. Tem carta ali que é, o Baxia, por exemplo, não utilizo muito, eu utilizo raramente. Tem cartas ali que eu nem lembro direito o efeito. É que nem Despia também, tem o meu deck de Despia, mas eu não lembro do efeito de todas as cartas. Eu lembro da maioria, mas tem carta ali que. Realmente, é. Aí tem que ler mesmo. Ah, beleza, terminando aqui, eu jogo contra você. Vejamos, agora tem possibilidades boas ali com o deck de Mago Negro. É, se tivesse o circo, ia mudar bastante coisa aí. Jogada interessante. É o jeito, eu tenho que segurar meu monstro. Tem pra ser ativado aqui? Ah, não, essa carta não. Vou ativar primeiro esse efeito. Sente dano, não é muito, mas ajuda. Sim, provavelmente deve ser esse combo aí. Caramba. Queria colocar uma carta mais forte, o problema é que eu não posso fazer o que eu tô querendo. Por causa do meu monstro. E lascou. É só dar porrada agora que eu posso fazer. É o que eu posso fazer, dar porrada no Mago Negro.
Se eu colocar um monstro, eu ferro com o efeito do meu monstro. Se eu colocar nas duas posições ali que sobram, nas duas zonas ali, tem que segurar o máximo que eu posso. Em outras palavras, sim. Aí, buscou o círculo. Agora vai ativar o círculo. É que esse deck Trap Estrela aqui é um deck de zoeira. Não é um deck que eu jogo sério. Só fiz isso daí uma vez pra um dia que eu tava jogando com o pessoal e falar assim: não, vamos montar um deck só com cartas N e com cartas R. Beleza, Trap Estrela é o que mais tinha carta N e carta R. Aí montei pela zoeira. Não, sim. Jogar na zoeira de vez em quando. É que não dá pra montar deck competitivo sempre. É complicado. Tem deck. Eu tentei montar o. Eu tentei montar o. O deck de Sprite. Mas. Foi difícil. Nossa, tá indo bem, ô Telker. Tá indo bem, tá jogando bem. Você fez a jogadinha certa. Não tá ruim, não. Não, mas até que a jogada que você fez aí foi uma jogada boa. Só precisa pegar prática e ir acostumando com o tempo. Oh. Olá, Marciano. Saludos. Olá. Como está? Como estás? Saludos de? Não, não faça isso. Fez. Canárias. Oh, Canárias é cerca. É cerca de Madrid. É. Mais ou menos. Mais ou menos, não é tão cerca, pero é cerca. E deu na certa forma. Se tu quisieras jogar comigo e com os demais. Tu puedes jugar, solo necessita entrar em la sala. O ID está em el chat e tu puedes usar el ID e jugar com nós outros, não há problema.
Por precaução. É o que dá para ser feito. Ai, ai, ai. Os magos negros, quer ver? Moio. Não, nem um pouco. Nem um pouco. Não, só perdi. Ai, ai, ai. Ai, não quero nem ver. Não quero ver. Ah, perdi. Não, mas foi bom. Ele pelo menos fez uma jogada interessante, ganhou. Não, tá de parabéns. Jogadinha boa. É isso aí, foi uma boa jogada. Eu vou trocar de deck. Deixa eu trocar de deck que. Em parte, sim. Deixa eu pegar o. Eu não sei que deck que o Biel tem, eu vou jogar com o Despia. Fica à vontade, pode entrar na salinha, não tem problema não. A gente tá jogando de boa, é só por diversão. Marciano, no queres rugar oi? Estás cansado? Em que rango tu estás? Ouro, prata, diamante. Uma pergunta. Por que marciano humano? Tu eras uma fusão de um marciano com um humano?
Quem quiser jogar aí na salinha, é só entrar no ID que tá no chat. Fusão de marciano mais humano. Como será que é um marciano humano? Se eu penso como eu dibujo de Futurama, é solo um humano que nasceu em Marte. Como o dibujo de Futurama, se tu recordas, lá Chica Amy, ela nasceu em Marte, ela é uma marciana, pero é uma marciana que é descendente de humanos que vieram da Terra. Há muitas possibilidades. Thunder Dragon. Ai. Odeio. Já sei que vai dar merda. Vou precisar ter vindo com uma mão melhor. Problema. Será que eu consigo mais um turno? O pior que tem deck que é desse jeito, o Telker. Você não precisa nem fazer nada, é só o cara começar no turno 1 que você já perdeu. É que nem a situação que eu tô aqui. Eu tenho a minha sorte que é o não, não, é o segundo turno. Eu tô lascado aqui. Se eu conseguir chegar no terceiro turno, é milagre. Golpeador, rapaz, eu não lembrava de Thunder Dragon usar dragão golpeador. Deve ser só para encher linguiça do deck. Porque ele não tem sinergia com o deck, então é só para isso que eu vejo, é a única opção. Quem que custa? Você não vai fazer um Bottle End. Você não vai fazer o calibre final, não. Não. 1, 2, 3, 4, 5. Não, será que é Mix 5? Não.
Não, calibre espada. Ok. Durante a partida. Como assim? Você tá falando mandar os emotes para aparecer na tela? Ou que nem aquele joinha no do Duel Links no final? Olha, é que eu preciso programar isso daí, mas tem como fazer isso daí, aparecer os emotes na tela. Eu só preciso ver direito como é que faz, que eu não tenho muita certeza. Ô, louco, sacanagem. Ah, não, dentro do jogo não tem como não. É. Alterar. Eu quero este. Deixa eu ver aqui como é que tá o Hazel Talk. Você tá com sono de tanto demorar a jogada? Ih, deck punk. Deixa eu pôr aqui no acelerado só para chegar no ponto. Pra não ficar demorando muito. Caraca. Não, mas o deck de zumbi aqui tá bem montado. É difícil. Caraca. Tá lascado. E o maior problema é que o Haas tá com uma Barone ali. Um dos problemas ali que não ajuda muito. Porque com a Barone ele limpa esse campo rapidinho. Aí com
Agora com o cavaleiro ali, pesadelo ali, ixi, vai ficar campo limpo na hora. É só usar o efeito da Barone, limpou o campo, só bater. Não tem o que fazer. Não, não, ele não tá jogando comigo. Eu tô assistindo a partida de vocês. Eu tô assistindo a partida de vocês. Você contra o Haas, tô assistindo. É, que ele ainda tá sendo legal, porque. É, não, é o terceiro turno dele. É, ele tá sendo bem legal ainda, tá? Realmente veio. Mas o campo dele aí. Agora é só dar o porradão aí. Bateu, bateu, ganhou. Quem quiser jogar comigo, fica à vontade. Vamos aí então, Biel. Opa, cancela. Deixa eu passar por debaixo. O Haas quer ir comigo primeiro, então eu vou com o Haas primeiro, depois aí você vai com ele. Então, Telker, vai jogando, vai tentando adquirir um pouco de cartas aí, qualquer coisa você pode chamar no Discord lá que não tem problema não. A gente pode dar uma dica para você, dica ajuda. Não esquenta a cabeça com isso daí não. Ou mesmo nas lives, é que eu não tenho um horário específico para estar fazendo live, mas sempre que der eu vou fazendo live e aí vamos trocando ideia e vendo sua evolução aí, gradativa, passo a passo. Ou se não, se não tem, tem uma outra opção. Eu tenho um grupo de WhatsApp, mas eu não costumo entrar muito no grupo assim, entra um pouco uma vez ou outra, mas você pode entrar lá no grupo e mandar mensagem. É isso que tá aparecendo no link aí do chat. É que eu preciso movimentar mais o grupo. Ou se não, se você for das antigas, se for bem das antigas mesmo, aí tem. Tem o Facebook, mas o Facebook aí. Eu tenho uma página no Facebook lá, mas eu só criei mesmo assim. Não. O pessoal não utiliza muito o Facebook. Então. Ah, beleza, eu já. Pera aí, calma que eu já libero. Então, é que. Facebook eu utilizo, mas é pra pouca coisa. Então, assim, eu tenho a página lá, mas não utilizo muito. Porém, deixa eu ver aqui. Cadê? Beleza, já tá autorizado. Ok, só pra não ficar. Então, o Instagram também tenho, mas. Então, do Duelix eu jogo muito esporadicamente. Eu ainda tenho instalado tal, mas eu jogo meio esporádico. Faz tempo que eu não faço live de Duel Links.
Ó, o meteoro. Te dei o sol, te dei o mar. Não ganha seu coração, você. Raio de saudade, meteoro da paixão. Momento Luan Santana. Então, com o Duel Links eu perdi um pouco da vontade de jogar Duel Links. Assim, eu jogo, gosto, mas sei lá, eu acho o Duel Links em relação ao Master Duel um pouco mais limitado e assim, me dá tanta. Eu gosto, acho legal, mas não me dá tanta vontade de ficar jogando assim frequentemente. Então, é bem isso daí, porque é meio difícil você obter as cartas assim de forma free to play no Duel Links. Você tem que comprar, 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 comprar. E aí tira a graça do jogo. Contanto que no Duel Links, se eu tiver um deck bom, vai ser um só, a maioria lá é tudo meia boca. Qual? É que eu tô meio por fora. Tribrigada? Interessante. Mas eu acho que vai vir todo capado no Duel Links. A hora que vier. Porque se o de Cruzadia já veio capado, eles colocaram o Link 2 Cruzadia ruim. De Cruzadia, eu não entendi por que que eles colocaram o pior Link 2 em vez de colocar o melhor Link 2 que tinha do Cruzadia. Ah, sim, tem que jogar da forma que você sabe e de boa. Vai indo. Nossa, como eu adoraria um buraco negro aí só para limpar esse. Deck de Nibiru? Nibiru, Lava Golem, é Kaiju, é
Tudo carta sacana. Ah, mas tem que fazer mesmo. Dá para começar a fazer alguma coisinha. Primeira coisa que eu vou fazer é isso aqui. Minha mão, quero esta carta. Olha, não sei. Se não tiver, ele tá lá no grupo do WhatsApp lá. Lá eu liberei a entrada para ele. Fiquei limitado a um monstro, mas não tem problema. É monstro bom. Ah, tá jogando o modo solo? O modo solo é bom também. É uma recomendação que eu te dou. Às vezes você consegue ganhar algumas cartas e você consegue ganhar recursos para melhorar o deck e coisas do tipo. Tá. Infelizmente, estou limitado aqui. Caraca, ele me limitou. Ah, então é a carta mágica de campo. Não, não, então só pode colocar monstro do tipo zumbi em campo. Aqui limita muito. Agora tem que me livrar dessa barone de qualquer jeito. Apanha também, some. E por enquanto é isso. Tem que segurar meu monstro o máximo de tempo possível.
Ah, fica tranquilo aí, relaxa aí. Pode almoçar, pode tomar um café, pode fazer o que se quiser. Fica de boa. Sabia que ia acontecer isso daí. Sim, se eu tivesse uma na mão. Então, se eu tivesse na mão, o problema é que não tá na mão, tá no deck. Era uma vez. Ainda bem que ele não colocou aquele monstro Link 5. Aquele Link 5 é sacana. Vai lá, joga com. Joga aí, vocês dois aí, Biel e o Haas. Vamos ver o que vai rolar entre vocês aí. Vamos acompanhar. Então, ele tem aquele efeito de bater de novo e tem o outro efeito que é o mandar ele. É, pro cemitério eu nego o efeito de um outro monstro. Só que eu não gosto de utilizar esse efeito. Adoro a hora que você vê isso daí. Ou Maxê no cemitério ou banido, dá uma vontade de chorar.
É, tô vendo que tá diferente. Eu acho que não é nem outro deck, eu acho que são outras cartas que ele tá utilizando, tá fazendo uma sequência diferente. Talvez seja até o mesmo deck. Não, então, é o que eu tinha comentado. Eu percebi que, assim, eu vi que a jogada foi diferente, mas é o mesmo deck. Você mudou o combo dele.
Rapaz, esse negócio vai ser complicadinho aí. Olha, não vai ser fácil. Bom giorno! Como está? Como está? Tudo bem? Vou giocare contro me? Dopo questo gioco? Ora, sto guardando questo partito tra Biel e Haas, però dopo possiamo giocare. Possiamo giocare senza problema e. E o ID della sala è nel chat. Questo partito sta difficile. Non so chi vincerà. Sono sorpreso. Credo che magari Haas. Però. Biel ha una possibilità. Piccola, però ha una possibilità. Una possibilità. Ter sido algum bug do jogo.
É, não será fácil, não. Sim, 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 eu uso deck for fun, pero loro credono que stanno giocando in serio, giocando serio. Credo che non. Não é for fun. Tu pode jogar, jogar pela maneira que fossero migliore para ti. Fossero. Credo che magari ho confuso un po' le parole in italiano, le parole no, coniugazioni verbali. È che io non parlo molto l'italiano e quando parlo a volte io dimentico pure confondo alcune parole e verbi. No, solo sono stato pensando solo i miei pensieri. Ah, sì. Credo che magari io dovesse migliorare un po' la mia conoscenza nella lingua italiana. È che sono vissuto in Italia, però poco tempo e dopo che sono uscito d'Italia, io parlo poco la lingua italiana e è bisogno che io devo studiare più, però è che io sono un poco perfezionista. Ora giochiamo.
Sim. É, tem que admitir, pessoal. Vocês jogaram bastante, tá? Jogaram bem. Foi difícil saber quem que ia ganhar. Em Globo, tu não vai dizer íncubo? Espero que tu não se ate me íncubo. Não é problema. Ora tu puoi usar um deck simples e dopo um deck più forte. Non... Não é problema. Não tinha problema. Se é forte ou se é débil e o teu deck não é problema. Mi piace giocare amichevoli con le persone senza problema. Con alcune persone io uso un deck semplice, con altri un deck più forte. È più forte. Nossa. Falar em vários idiomas às vezes confunde um pouco. Imaginava. Conosco pouco de questo tipo de deck inseto, però conosco una ou outra carta.
Que ho giocato con un deck insetto su modo solo. Espero que não seja muito crudele. Crudele? Creio que é crudele la parola. Di nuovo, però puoi cambiare il deck. Giochiamo di nuovo, però puoi cambiare il deck. Puoi usare un più forte. Ok. Vediamo. Non ho cambiato il mio deck.
É melho. É melho cozido? Não. Ah. Não aspettavo questo. Posso fare una giocata? No. Sì. Spero che sia più divertente. Questa giocata. Sì o no? No, preferisco fare una giocata più semplice, però con sicurezza. Sì, Barone aiuta molto, aiuta molto e molti deck usano Barone. Ho preferito cambiare la mia giocata. Perché credo che la mia giocata è un po' prevedibile. Per questo non aspettavo.
Biel, você tá no chat ainda ou não? Você tá ainda na live? Joker ou um impio? Dopo questo duello, io finirò la trasmissione, che devo fare altre cose. Pessoal, depois deste duelo aqui, eu vou terminar a transmissão aqui, a live, porque eu tenho que fazer outras coisas. É uma versão diferente, pero credo que conosco questo deck. Dark Lord Despia. Sapevo que era um deck Despia. Pero não sapevo qual era a versione. Ou na versione de Despia, però la mia versione è una versione di fusione. Però non mi ricordo il nome delle carte in italiano. Però è una versione sì. Credo che il mio deck è questo Brand Despia. Dopo questo duello, mostro la mia versione di Despia.
Tu ser um adversário muito forte, né? Não solo muito forte, como o bisogno de pensar totalmente de uma forma diversa. Porque estou fazendo giocata que normalmente eu não farei. Espero que questa giocata funzioni. Spero. Non sono sicuro, però credo che sì. Sì. La giocata ha funzionato in parti. In parti sì, parti sì, parti no. Tu hai fatto con che io cambiassi totalmente i miei giocattoli. Ora devo pensare totalmente differente. Sono sorpreso per questo, perché credo che tu sei una delle poche persone che hai fatto questo con me. Uguale, uguale, meno male, meno male, uguale.
É esquerdo, sonou. Não, ele está esquerdando. Adesso finirò. Bravo. Questa è la mia versione di Despia. Grazie. Adesso ho finito la trasmissione. Grazie mille a tutti. Pessoal, muito obrigado a todos. Agora eu termino a transmissão da live. Espero vocês numa próxima live. Quem quiser participar, fica à vontade. Quem quiser seguir o canal, segue o canal. E é isso. Se tu vuoi seguire o canale, tu puoi seguire. Così possiamo giocare più altri. Outro journey e sia benvenuto. Grazie mille. O pessoal, RSS, obrigado aí por seguir. Todo mundo que quiser seguir aí o canal, sigam, assim podemos jogar outras vezes, outros dias. E quem quiser participar do Discord também pode participar do Discord. Discord, link no chat. I would like to say to everyone that I'm finishing now the broadcasting, so I expecting you on Discord
and you can follow the channel if you want, and you can play against me other times or just watching. It's depend on what you want, but you are all welcome to join me in this channel, so thank you very much. E todas as pessoas são bem-vindas a seguir o canal e espero que vocês em la próxima transmissão. Gracias.